quando mais mexer agora é só mexer para o lado. A sério? A sério. Eu fico aqui sozinho, sem apoio no meu. Ah, cara, aliás, eu tinha que mexer para a frente e para cima. É como aqui, aqui não dá para fazer nada. Ah, mas enfim. Para uma marcação de planos. Ah, volta, não queres encostar aí. Gostei. Vai, já faz um meio cabo. Depois. Depois vai. Ganha, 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 ganha. Entra, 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 entra.
Vai, Graça! Vai, Graça! Ei! Anda, Arthur! Vai, Arthur! Ganhaste, caralho! Tira! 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 Ei! Tá, Jorge? Jorge! Boa! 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 Vamos! Cuidado! Opa, baliza, baliza! Em cima, Vitor! Poderoso? Poderoso.